Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Davi. E no vídeo de hoje é um vídeo sobre texturas animadas, porque vocês me encheram o saco por causa do nosso último vídeo de Craft Games, onde que eu modifiquei a textura da barra de ferro e eu coloquei essas luzinhas de Natal, que ficou muito incrível. Toda essa animação aqui é só uma barra de ferro, ó. É bem fininho o negócio aqui mesmo. E nesse vídeo eu vou explicar tudo sobre. E caso você acompanhe mesmo o canal, já deve ter reparado que eu utilizo sempre uma textura que anima muitos itens e vários blocos, que são esses daqui que eu tô passando. Não só esse, como outros. E eu sempre recebo a pergunta qual que é o nome dessa textura. Então, sempre cheque a descrição, porque tá sempre lá embaixo pra você fazer o download, beleza? Mas enfim, hoje eu vou explicar o mecanismo de como você pode estar criando sua textura, ou caso você queira entender mesmo como funciona melhor. Bom, meus queridos, já estou aqui na nossa área de trabalho e não adianta você querer começar a fazer a sua animação se você não entende o princípio de uma animação. Então, para isso, eu separei umas imagens aqui para te ensinar mais ou menos isso. Uma animação ou vídeo são várias imagens uma atrás da outra, onde que um objeto ele vai mudando de posição imagem por imagem, e depois, quando é repetido várias e várias vezes, dá a sensação que ele cria um movimento. Então, olha só, isso aqui é só uma imagem de uma bola um pouco amassada. Agora nessa próxima ela tá um pouco mais inteira e depois ela vai subindo, e uma atrás da outra, são seis imagens juntas, e quando a gente vai passando devagarinho, já dá pra perceber que ele tá criando um movimento, e quanto mais rápido eu vou passando ela, melhor esse movimento vai ficando. Dizem que 30 frames é o que o nosso olho capta e vê como aquilo é uma coisa real. Então, é só uma dica aí pra você, caso não entenda tanto de vídeo. Mas ele pode sim captar muito mais 60 FPS. Esses movimentos que são coisas bem mais rápidas. Prontinho, acho que tá explicado pra vocês que não entendem de animações. É uma coisa bem simples mesmo, não é nenhum bicho de sete cabeças. Então aqui no Minecraft, pra gente mexer com a animação, é um pouquinho mais diferente. São imagens uma embaixo da outra, como por exemplo, esse bloco de diamante. Dá pra detectar aqui onde que é o limite de cada bloco de diamante. Se você reparar, aqui embaixo vai começando a surgir alguns reflexos. E quando ele vai passando um atrás do outro, como eu disse, dá aquela sensação que é um reflexo de verdade, passa um negócio ali super rapidinho e fica bem bacaninha. Agora aqui no caso da luz de Natal, se você reparar, ela vai passando de um jeito que depois, quando a imagem for uma atrás da outra, vai criar aquela sensação de movimento. Então não adianta você começar a fazer várias imagens uma atrás da outra e depois ela não tiver essa sensação de movimento. Então é bem interessante você tentar trabalhar nisso também. Você pode colocar sua imagem de animação dentro do seu pacote de textura, mas ela ainda não vai criar esse movimento. Para isso você vai precisar de um bloco de notas com um nome específico, que vai ter um código do frame time, que ele vai determinar o tempo em que as imagens vão passando, a velocidade. Esse código aqui é bem simples, tem como você fazer coisas mais elaboradas, mas eu não mexo com isso. Isso daqui já é o suficiente para mim, e eu espero que para vocês também. Esse código aqui vai estar na descrição, caso você queira utilizar. Então vamos lá, vamos começar com o método de edição de imagem. Eu queria deixar claro aqui que esses métodos que eu estou ensinando para vocês pode não ser o mais simples, mas é o que eu conheço. Também não pode ser o mais correto, mas é o que eu conheço e ele funciona. Prontinho, eu tô aqui no Photoshop, que é o meu editor de imagem, e como eu disse, você pode estar utilizando outros editores que, se você fizer certo, deve funcionar. Então, provavelmente, quando você abrir aqui com a imagem que você quer animar, vai ter alguma coisa parecida com isso, o bloco que você selecionou. Então, como eu já mostrei, o sistema de animação no Minecraft é uma imagem embaixo da outra. Então você vai pegar esse primeiro bloco e vai repetir ele a quantidade de vezes que vai ser a sua animação. No final de tudo tem que ser alguma coisa parecida com isso, não pode ter bordas, tem que ser exatamente aqui os limites. Então agora você tem que usar sua criatividade e fazer a sua animação do jeito que você quiser. Então eu vou fazer aqui qualquer coisa e vamos ver no que vai dar. Estou de volta e eu terminei aqui a minha animação. Eu fiz uma coisa bem simples mesmo, eu só coloquei as letras do meu nome, que depois em sincronia vai formar realmente meu nome. E aqui no finalzinho eu não pude deixar pra trás essa carinha da delícia. Então agora sim, vamos lá salvar. Então você tem que salvar em PNG com o nome exato do bloco que você tem.
Prontinho, já estou com a nossa imagem pronta aqui, animada. Então agora, na parte do bloco de notas, eu recomendo você fazer o seguinte. Como aí embaixo você tem acesso às texturas animadas, é só você pegar algum arquivo MC Meta que tem lá, e depois você vai nomear com o mesmo nome aqui do seu bloco. E depois do nome do bloco, não esqueça de colocar .png, belezinha? E agora tá certinho. E dentro também coloque o código da animação certinho, e esse número aqui você pode estar adequando conforme a velocidade que você queira da sua animação. Tudo isso você que decide. Caso você não saiba como chegar lá nas pastas do Minecraft, é só você vir aqui embaixo e pesquisar porcentagem, app data, porcentagem e dar um enter. Você vai vir parar nessa pasta aqui, onde que vai estar .minecraft, e aqui dentro com todas as informações do seu jogo, tipo mapa, textura, e a gente tá atrás dessa pastinha aqui, que é Resource Packs. Aqui dentro você vai encontrar todas as suas texturas, e aqui no caso eu tô utilizando a nossa textura Hybrid como base, então vamos abrir aqui. Encontrar a pasta Blocks, que é exatamente onde se localiza os blocos de diamante. Então é só a gente copiar aqui a imagem da animação e o bloco de notas e jogar aqui dentro. Então essa parte aqui tá pronta e vamos lá pro nosso jogo. Voltei, meus queridos, mas agora sem textura nenhuma. Então vamos ativar aquela lá que a gente acabou de modificar, que tá nomeada como animação teste, e depois só dá done. Aê, agora sim, então vamos procurar pelo bloco que a gente modificou, que é esse bloquinho de diamante, e já deu pra ver que tá funcionando certinho. Ó, vocês podem ver aqui que vai passando letra por letra e depois essa carinha delícia. Como vocês puderam ver, é bem fácil mesmo de fazer animação, não é nada difícil. Eu queria deixar claro que dessa forma aqui é para 1.8, eu não sei se outra versão também funciona com o mesmo método. Talvez funcione, talvez não. Se eu te ajudei e você quer me ajudar, não esqueça mesmo de deixar o like, que ajuda demais mesmo na divulgação. Também comente aí uma animação que você tem pensado para fazer em algum bloco e você pretende fazer. Se não tiver dado certo alguma coisa, só rever o vídeo, porque como você viu, tá 100%, tá funcionando belezinha. Todos os links estão aí na descrição. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui! Falou!